Perguntam muitas vezes que exercícios é que devem ser feitos para quem tem bruxismo. E é super fácil, são 3 exercícios muito simples. O primeiro é exatamente igual ao que fazem os bebés quando cospem a sopa. Inspiram e fazem isto. E este devem fazer de uma forma completamente viral, ou seja, várias vezes por dia. O segundo exercício, vão pôr a língua nos dentes da frente, aqui no céu da boca, e abrem e fecham. E aqui vão repetir 10 vezes seguidas, 5 vezes por dia. E o último, vão colocar aqui o dedo entre os dentes da frente, aqui, e vão mexer para um lado e para o outro. Vai aqui lubrificar a articulação e relaxar esta parte muscular. E este também vão repetir 10 vezes seguidas, 5 vezes por dia. E é só isto, tão simples como isto.